Bom dia, desenroladas e desenrolados do meu coração. Sejam todos muito bem-vindos ao maravilhoso universo da cozinha vegetal. Hoje é a nossa primeira live com um convidado. Uhul! E é uma convidada muito especial, a nutricionista Larissa. Ela é pós-graduada em nutrição vegetariana e vegana. E ela topou conversar com a gente hoje. Espero que vocês estejam gostando, gente, dessa primeira semana do Desenrola Veg. Na terça-feira já teve episódio no podcast. Eita, todo mundo chegando. Bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Na terça-feira já teve o primeiro episódio do podcast no YouTube, no Spotify também. Eu falei um pouco de como eu melhorei a minha alimentação com um propósito, e esse propósito foi o veganismo. Tá? E na próxima terça-feira também vai ter mais um episódio lá no YouTube, no Spotify, que vai ser os desafios da transição vegana. Então, para quem ainda não viu o primeiro episódio, o link tá na bio, tá? É o episódio do YouTube e tá no Spotify também. E eu já vou convidar aqui a Larissa. Esperar a Larissa entrar. Tá entrando. Olá, Olá, bom bom dia. dia. Madrugadeira, como eu. Já tomou seu café? Já Eu para ainda não tomei acordar. café. Eu tô aqui só na água por enquanto, porque o café é só depois da live. Ah, tá certo. Ah, tô muito feliz que você Adorei o aceitou o convite. convite. Ah, eu também adorei. Vamos começar o nosso bate-papo. Vai ser uma conversa assim bem informal, bem tranquila. E eu quero Sim. saber, Lari, o que que te motivou a ser vegana? Olha, toda vez que eu penso nisso, me passa várias coisas na minha cabeça. Porque foi um misto de primeiro, sempre tive cachorro. E com o tempo eu comecei a olhar de uma forma diferente. A forma que eu percebia que eles estavam entendendo, né? Verdade. O carinho, mostravam sentimentos, né? Quando estava triste, quando a gente brigava. E aí eu comecei a expandir, né? O olhar para Para os outros outros animais. animais também. E a gente, cada dia mais, né, fica provado que a gente está vivendo uma crise climática. Com E certeza. aí, pesquisando, vendo reportagens, né, sempre linkam a alimentação a algumas causas dessa crise, né? E aí eu falei, gente, por que eu vou querer acabar com o mundo que eu vivo? Não faz Verdade. sentido. Então, se eu posso fazer alguma coisa, eu vou fazer. E aí foi que o veganismo entrou na minha vida. Ai, que linda, é verdade. As causas climáticas também pesam muito nesse sentido, né? Fora a questão dos animais, né? Eu não, eu Sim. já tive cachorro e eu tenho uma tartaruga, né? Um jabuti desde criança. É minha amiguinha de infância. E cara, e assim, ela gosta, ela recebe carinho, ela pede comida. Engraçado, né? A gente acha que jabuti é um bichinho assim, mas né, não é tão interativo quanto cachorro. Mas você vê, né, ali o serzinho, como é que ele interage com a gente e como é que a gente, né, transfere amor para eles e eles agradecem também esse amor, né? É uma coisa muito fantástica. E aí, realmente, Exatamente. aí a gente, né, se eu tenho essa relação com o jabutizinho, né, com o cachorrinho, com o gatinho, é a mesma coisa com o porquinho, com uma galinha, né, Não com um tem bezerrinho. diferença. Não tem diferença, não tem. Até sobre esse tema, eu acho legal, tem um livro que é A Vida Secreta dos Animais. Ah, que legal. Vou anotar aqui.
e fala sobre esses sentimentos e como é na vida animal. Só que eu achei bem legal que o autor fala sobre cães, gatos, mas ele fala sobre cavalos, pássaros, animais aquáticos. E é bem legal, porque às vezes a gente fica muito focado nos animais domésticos e acaba esquecendo dos outros. E ele mostra como eles sentem em relação à família, compaixão. É muito legal esse livro, eu recomendo. Ai, tem uns documentários muito fantásticos. Me lembro muito do Professor Polvo, desse ano no Netflix. Gente, que coisa linda, né? A relação Eu dele ali com o amei. mergulhador. É muito emocionante. E é um ser fantástico, super inteligente. Como a gente menospreza, né? A grandeza dos animais, né? A grandeza e a importância da vida de cada um deles, né? E aí me conta, Lari, você já era vegana quando você escolheu a nutrição? Não, nunca nem tinha me passado na cabeça que um dia eu fosse virar vegetariana. Não mesmo. E durante também a graduação nunca me passou, até porque eu não vou dizer infelizmente, mas o curso, né, de nutrição acaba que ele Não é não bom. vai para a área do veganismo. Agora que algumas instituições já estão pensando no o próprio Conselho Federal de Nutrição colocou, agora é de fato uma área da nutrição, a nutrição vegetariana e vegana, foi reconhecida esse ano. Que Então eu acho legal. que a partir de agora, eu acredito que muitas faculdades vão acrescentar um módulo na grade, até Sim. porque tem crescido, né, o público, a demanda, e precisa ter profissionais que saibam, que entendam. Verdade. Então, eu acredito que vai melhorar bastante em relação à nutrição unida ao veganismo. Ah, legal. As instituições, elas precisam realmente se atualizar, né? Muitas diversas áreas, né, com a evolução, né, das questões ambientais, né, das questões climáticas, da relação com os animais, de como as pessoas, né, essa juventude agora, né, a geração Y, não, Z, né? Ah, já nem sei, já me perdi nesse alfabeto. A geração Z está chegando aí super engajada e vai demandar realmente, né, de ter essa, vai perguntar lá para o professor, né, na grade, falando, gente, como é que não tem isso? Como é que vocês não estão falando disso, né? Exatamente. As marcas já estão super ligadas, né? Você vê muitas marcas aí do mercado desenvolvendo produtos veganos, né? E como esse público está aumentando, né? Como está aumentando a necessidade de estar se falando do veganismo, de estar se formando pessoas qualificadas, né? Para tratar desse Com tema. certeza. E isso é muito importante. Mas fala um pouquinho da sua formação, então, porque você fez a pós-graduação, né? E aí foi ligada Sim. ao veganismo. Foi muito. Eu acredito muito no universo. E foi no ano que eu me tornei vegetariana. Mesmo sendo nutricionista, eu fiquei um pouco perdida. E aí comecei a buscar livros, né, artigos. E aí um dia, mexendo no Instagram mesmo, vi uma propaganda de uma pós-graduação de um lugar que eu gosto muito, que eu já tinha feito cursos. E aí eu falei, pronto, é isso. Eu tava querendo e me surgiu. Então é agora. E Ai, que aí massa. foi em 2019 que eu comecei a pós-graduação, já terminei e foi um divisor de águas, foi maravilhosa, com profissionais qualificadíssimos.
profissionais veganos, vegetarianos, médicos. Foi maravilhoso. Minhas filhas estão querendo participar da live. Tá bom. Acordaram. Sejam bem-vindas. Ah, mas é muito bom. Meu primeiro contato com uma nutricionista, assim, foi você, né? Lógico, lá no Feira da Vega Azul, mas também, assim, de uma consulta mesmo, foi esse ano. E ela é vegana. Então, assim, faz muita diferença, né? Quando você tem ali o Muito. apoio, né, de um profissional, ele sabe o que ele está falando para você, né? Ele não fica desconfiado, ele não fica com má vontade, né? Porque existe isso, né? E tem muito médico Infelizmente. em diversas áreas, né? Não só na nutrição, né? Você vê que os médicos, eles discordam, né? Às vezes você vai num especialista, dois especialistas na mesma área, um fala uma coisa, outro fala outra. Então, assim, quando você vai numa nutricionista, né, especializada, nossa, faz toda a diferença. Você se sente assim muito segura, né, das suas escolhas, assim, né, de que você está realmente comendo tudo direitinho, né, não tá, tá. Ela também vai acompanhar, né, os seus exames e vai te passar os suplementos corretos. E aí eu vou te perguntar: se os veganos, eles sofrem mais deficiências nutricionais, o que que você acha? Com a minha prática, né, clínica, eu observo isso, porque às vezes a gente tem uma. A gente vem, né, com essa questão de, ah, virou vegetariano, ah, vai ficar anêmico, vai ter problema, né? Já vem aquele. Todo mundo vira nutricionista nessa hora, né, pra condenar, a pessoa. Mas assim. É muito relativo isso. Em relação a algumas vitaminas, eu sempre dou destaque à vitamina B12, que ela está presente em alimentos de origem animal. Então, um vegetariano estrito, que é aquele que não consome nada de origem animal, a gente precisa estar acompanhando. Porém, a vitamina B12, ela depende de alguns fatores para ser absorvida. E aí, nesse meio, eu vejo muitas pessoas que consomem carne também Com deficiente hipermetabolismo. dessa vitamina, porque ela tem alguma questão que não consegue ser absorvida, né? Verdade. Então, é uma preocupação que tem que ser de De toda a todo mundo. população. A mesma coisa também com ferro. Anemia, ela é a doença em relação à baixa de vitamina que mais acomete a população mundial, o mundo Geral. inteiro, exatamente. Então, não é uma questão apenas de vegetarianos, precisa ser Não é vista privilégio, né? para todos, não é nosso privilégio, né? A gente gosta de compartilhar isso. O que que eu observo? Os alimentos fontes de ferro de origem vegetal, eles têm o ferro não M, que aí eles precisam ter alguns fatores para ficarem mais disponíveis para a nossa absorção. E aí eu trabalho muito com técnicas dietéticas com meus pacientes em relação a colocar todas as leguminosas de molho. Sim, Sempre adicionar vitamina C nas principais refeições, pode ser colocando um limão na salada, temperando, comendo depois uma laranja, um suco. Então, são alguns detalhes, né, que a gente pode colocar em prática no nosso dia a dia para melhorar a absorção de nutrientes. De origem vegetal, né? Mas não é nada alarmante, não existe diferença preocupante em relação à alimentação de onívoros e vegetarianos com esse foco em deficiência nutricional, tá? Entendi. Mas é lógico que depende muito da alimentação, né? Claro.
Porque às vezes a gente fala, ah, vegetariano. Ah, essa pessoa só come salada, legumes. Não, tem muitos vegetarianos que vivem à base de batata frita, arroz, né? E Sem aí é tanto de lógico. carboidrato. Aí é lógico que a pessoa vai ter deficiências, mas não é por conta do vegetariano, não é por causa do vegetarianismo. É, são as escolhas que ela faz, assim como vários onívoros também se entopem de arroz, macarrão e batata frita, aquele boom de carboidratos. E aí depois, ah, tô doente. Você queria o quê, né? Né? Como é que faz agora? Exatamente. É engraçado. Faz pouco tempo eu fui num self-service, né? E você vê as pessoas montando os pratos. A gente monta o nosso pratinho lá, vegetal, todo bonitinho, com salada. Até bota uma batatinha frita, mas é um prato bem colorido, bem, né? Bem variado. E aí, quando você vê os pratos das pessoas, são aquelas montanhas de carboidrato, né? A galera bota macarrão com pastel, com salgadinho, com batata, e é tudo monocromático, é tudo igual, né? E é aquele volume absurdo, e aí você fala, gente, como é que pode? É porque a alimentação, né, tradicional, né, dos onívoros, como você falou, ela é muito monótona, né? As pessoas comem ali arroz, feijão, frango, batata frita, a salada é sempre um alface com tomate. E quando você, né, é apresentado, como eu falo, o maravilhoso universo da cozinha vegetal, você, né, expande o seu olhar, você entende, gente, quantas coisas que são, né, que estão ali à nossa disposição e que a gente não está aproveitando, né? Eu lembro que eu vi uma palestra sua sobre punks e foi muito interessante. Eu falei, caramba, olha lá, coisas da nossa cultura que estão ali naturalmente disponíveis para a gente. Eu aqui eu tenho meu pezinho de ora-pro-nóbis. Ontem mesmo eu fiz uma receita com casca de banana, né? Realmente Eu vi. a gente tem que, nossa, abrir a nossa mente, experimentar as coisas que estão aí à nossa disposição. E eu Eu vi acho. que te... Ah, fala. Pode falar. Não, só ia comentar que realmente é assim. É, quando você fala, ah, sou vegetariano, você come o quê? Gente, Tudo. é tanta coisa, né? E eu acho muito legal essa questão que a gente pega um alimento e transforma em tanta coisa. A banana vira banana, mas ela vira mingau, ela vira vitamina. Ela vira bolo e a casca vira carne, vira recheio, né? É assim, a gente pega muita variedade. É porque realmente a gente não foi ensinada, ou então a gente se perdeu, né, no meio do caminho, muitas Verdade. das vezes, de usar o que vem da terra, né? Do que Verdade. sempre alimentou as pessoas. Por coisas embaladas, né? Por embalagens, muitas das vezes, né? Os meus pais, né, os meus avós, eles tinham ali um sítio, uma roça, né, que plantava chuchu, plantava aipim, abóbora, né? E tinha uma qualidade alimentar muito melhor do que a nossa, né? Era Com tudo certeza. orgânico, né, na verdade, porque eles faziam ali de uma maneira muito natural, muito simples e O tinha muito orgânico mais nessa época não era saúde. luxo, né? Não era, Hoje é. não era. Mas aí me fala, quais as principais dúvidas dos seus clientes que querem ser vegetarianos? Bom, as principais dúvidas é: tô comendo o que preciso comer? Os nutrientes que eu preciso? Até. No comecinho da nossa conversa, né, que você falou que essa nova geração tá vindo aí para mudar tudo. Eu atendo muitas mães preocupadas. Meu filho não quer mais comer carne. Tá tranquilo. E realmente tem Incrível. mudado muito. E eu acho muito legal porque às vezes não tem nenhuma interferência da família, sabe? A criança, o adolescente simplesmente
tá vendo o que tá acontecendo, o que tá rolando no mundo e falou, cara, não quero, né? E A aí parte vem as deles, mães, né? e eu acho muito legal, né? Porque os pais incentivam, né? E dão essa liberdade pro filho e vão atrás de ajuda realmente, né? E aí eu amo, adoro essas sementes do futuro que estão vindo aí com tudo. E aí, a principal é isso. Tô comendo bem? O que que realmente substitui a carne? O que que eu tenho que colocar no lugar, né? E aí, quando eu falo que é uma coisa simples, né? Dá aquele acalento, o pessoal fica tranquilo. E aí eu mostro que é muito mais fácil do que a gente imagina, né? Com Bem certeza. mais tranquilo. É porque a indústria fica martelando, né, na nossa cabeça que a gente precisa de proteína, a gente precisa, né, de proteína animal, no caso, né? Porque nem toda proteína é animal, né, gente? Tem proteína vegetal aí a Pois rodo, né? E tem que consumir proteína animal. E tem que beber leite de vaca, né, gente? Ah, meu Deus do céu. Quando você pensa no leite de vaca, você não beberia leite de sei lá, de cachorro, né? Você não beberia leite de cavalo, mas por que que você bebe o leite de vaca? Pelo amor de Deus. não é? Deixa o bezerro viver ali Não com o leitinho é, gente. dele, tadinho. Você mamou na tua mãe? Aí não quer deixar o bezerro mamar na dela. É quase isso. É, e por que que só o ser humano que é um adulto que bebe leite a vida inteira, né? A gente não precisa beber leite a vida inteira, gente. Ah, meu Deus A gente do céu, pelo precisa de amor de Deus. cálcio. A gente não precisa Exato. do leite. É. Né? Aí, são esses tabus que a gente tem que ficar quebrando, né? Porque a É. sociedade está impregnada dessas normas, né? Que não são normas, gente. Pelo amor de Deus. E você atende, né, muitas mães, né, de crianças que estão aí com essa necessidade, com essa vontade de se tornarem vegetarianos. E você também atende alérgicos, intolerantes? Sim. Hoje em dia, né, essa questão de intolerância à lactose, pessoas alérgicas à proteína do leite. Esse diagnóstico tem aparecido mais. Então, acaba que muitas pessoas, depois até desses diagnósticos, preferem até uma alimentação vegetariana, vegana. E aí acaba que acontece naturalmente, né? E tá dentro, né? Eu acho muito legal até essa questão da pessoa procurar, dos profissionais, né, se atualizarem até para atender essa demanda também, né? Não só vegetarianos, mas pessoas que não podem consumir aquilo, né? Porque você ser vegetariano é uma escolha, né? As pessoas Verdade. alérgicas acabam que não é Uma uma escolha. condição, é. Exatamente. Então a gente precisa estar habilitado, né, para atender essa demanda também. Então, Verdade. é bem tranquilo quando a pessoa procura, né, uma ajuda profissional certa, que aí você vive bem tranquilo. E eu vejo também que as pessoas, elas tem algumas pessoas, aí você pode estar né, dizendo se eu estou certa ou não, mas algumas pessoas que elas desenvolvem essa intolerância ao longo da vida, assim, já na fase adulta. Sim, é porque na verdade o que que acontece? Se eu não me engano, eu acho que quase não vou chutar aqui porque eu realmente não lembro, mas a gente tem uma porcentagem muito grande de pessoas que são intolerantes à lactose. E Porque não foram realmente diagnosticadas, né? não é. E o que que acontece? Uma outra questão também que é muito pertinente são idosos que eu sempre bebi, agora quando bebo leite eu passo mal. Mas, gente, é porque
É o seu corpo já te dando sinais de que aquele alimento ali não é para você. Tem até uns memes, né? Falando, ah, sou intolerante à lactose. Não, você não é um bezerro. É essa a questão. Tem até essas coisas. Mas é muito comum, depois de um tempo, e até assim, a própria pessoa mesmo se perceber, né? Após você ingerir algum alimento, algum lácteo, poxa, sente azia, estufamento, e muitas pessoas acabam tendo episódios de constipação, tem pessoas que têm episódios diarreicos, e aí, da onde que tá vindo? Começa a perceber os sinais, né, que o corpo está mostrando. Dor de cabeça, eu tinha uma enxaqueca que era. Eu já tinha aprendido a conviver com ela. E quando eu parei de consumir lácteos, acabou. Foi Loucura. outra coisa. Eu tinha Eu usava lente de contato, e aí comecei a ter muita alergia. E foi aí que eu descobri que eu tinha intolerância à lactose, porque eu usava um colírio, porque praticamente os remédios, eles têm a lactose como componente para, como é que eu vou explicar? Conduzir a medicação. E aí, como era no olho que eu aplicava, né, acaba que ia mais rápido para minha corrente sanguínea. E aí, o remédio que eu estava usando para tratar estava me piorando ainda mais. E aí, Que foi o loucura. meu oftalmo que falou, me passou o exame, né? E aí, eu vi que eu tinha intolerância. Aí, eu troquei de medicamento, enfim. Mas são detalhes que, se realmente você não tiver. Na época, eu não pensava nisso. Sabe, mesmo com a profissão e tudo mais, eu achava que não tinha nada a ver. Na verdade, é porque eu era muito apaixonada por queijo e eu não queria dar também o braço a torcer. Mas você ter qualidade de vida, você acordar bem. Gente, não é normal você ter azia o tempo todo. Não é normal você sentir dor de cabeça o tempo todo. Não é normal você não ter disposição. Não é normal. Só que a gente acaba aceitando, né? Porque a gente vive numa sociedade que está adoecida, que você precisa estar produzindo, você precisa estar ali e você esquece de você. Isso não é normal, né? É você Né? E é realmente uma cobrança. parar e olhar o que o teu corpo está dizendo para você. A todo momento ele dá sinais, né? É se olhar com mais carinho, né? E dar realmente o que ele precisa. Com certeza, é uma sociedade que quer empurrar remédio pra gente, né? Quer que a gente esteja doente para consumir mais remédios. É só você ver o boom de farmácia, né? Tem uma farmácia do lado da outra agora na rua, gente. Eu nunca vi Ah, na tanto. minha rua tem todas as farmácias. Gente, Todas. eu acho que a franquia que mais cresceu no Brasil foi a de Mas é farmácia. verdade. Mas é verdade. Uma loucura. E você falou isso, né, da dor de cabeça. Muita gente relata também que deixou de ter processos inflamatórios, né, que melhorou da rinite, né? Essas coisas todas estão relacionadas ao consumo dos lácteos, né? No meu caso, foi uma vida sem prisão de ventre. Que eu era aquela pessoa que ficava dias sem ir no banheiro. E aí, quando eu parei, tipo, né, de comer carne, essas coisas, gente, que loucura, agora é todo dia, regularizou, né? E aí, a gente acha que é normal, não, normal ter prisão de ventre, né? Normal sentir desconforto, você ficar pesado depois que come, né? E nossa, eu passei, assim, infância, adolescência muito enjoada. Né? Eu tinha assim, casos assim, de indigestão, né? Tava passando mal. E hoje em dia não tenho nada disso, gente. É exatamente aquilo que você falou, né? Você perceber, né, como é que o seu corpo está respondendo às ações, né, da sua alimentação. Exato. É uma Com loucura. certeza. E é possível seguir uma dieta à base de plantas sem gastar muito?
Olha, na atual situação do Brasil, A gente gasta muito para qualquer coisa. se alimentar tem sido, né, um desafio. Mas, ai, meus cachorros, desculpa, gente, mas eles acordam muito animados e não tem para onde eu correr porque são três, então Ah, é tá. barulho o tempo inteiro. É, e o que que acontece? Às vezes, a situação mesmo atual, né? Todo mundo aí falando da carne, tá muito cara, né? Gente, e eu observo que aí, a carne tá muito cara, vamos comer o quê? Embutidos, linguiça, salsicha, que Carne ali de tá cheio de galinha. conservante, tá cheio de sódio. Que troca é essa? Não é melhor você comprar ali feijão, grão de bico, lentilha? É mais barato, é mais saudável. E até essa questão que você falou, né? Uma coisa que eu observo muito é das pessoas que fazem a transição. Primeira coisa, meu intestino. Gente, o que que aconteceu? Mudou. Porque você consome fibras, muito mais fibras, né? Que não tem na carne, principalmente, entendeu? Então, assim, o básico, arroz, feijão, legumes. Você não precisa comprar o legume se ele estiver caro, porque tem tanta Troca. opção, tem tantas outras coisas, né? Pô, não dá para comprar tomate essa semana? Compra ali uma beterraba, compra um chuchu. É isso que eu faço, sabe? Eu vou no hortifruti, o que que tá mais barato? É o que eu levo. Eu não me prendo, preciso comer tomate, preciso comer. Não, eu vou pegando o que Não. tá mais barato, vou também na hora da xepa, né? Observo, onde tem feira, né? As feiras costumam ser muito mais baratas, né, do que nos Sim. supermercados, a área, né, de hortifruti. No dia da feirinha, né? Costuma ser mais barato, então acho legal você procurar perto da sua casa onde tem feira livre. As frutas, né? Eu sempre coloco todo mês, no primeiro dia do mês, eu sempre coloco ali a safra do mês, porque os alimentos na safra eles estão mais baratos, porque são mais fáceis, né, de serem produzidos, são mais frescos. Tem menos agrotóxicos, então é bem legal você estar ali procurando o alimento que está na safra. E aí você consegue economizar mais nessa questão de hortifruti. Até o sabor, né, fica melhor. Procurar também, tem muitos lugares que fazem promoções de verduras, né? 3 por R$ 1. Assim, em Campo Grande. Se você for no centro de Campo Grande, tem muita barraquinha vendendo saquinho de legume por R$ 2, sabe? Então, às vezes a gente cria algumas desculpas, né? Para não se alimentar bem. Ah, tá caro, mas tem muitas outras coisas muito mais caras, né? Que a gente acaba comprando, né? Acho que são questões assim de prioridade, né? Saber o que que você quer para Verdade. sua vida, né? Como que você quer se alimentar? Mas eu não considero a alimentação à base de plantas caro. Eu considero a alimentação à base de industrializados caro, né? Que não é necessário. Você pode consumir, claro, né? Eventualmente, mas não fazer isso da sua alimentação cotidiana, né? O arroz, o feijãozinho, né? Uma salada, abusar ali dos vegetais. É isso, é o básico mesmo. É o básico, né? E você já respondeu a próxima pergunta, se é fácil seguir uma dieta à base de plantas. Já respondeu aí, né, que como a gente tem essa variedade, como a gente tem, se não tem uma coisa contra a outra, e vai ali levando, né, e vai, enfim, experimentando, vai dando chance, né, para os alimentos. Eu, nossa, passei a experimentar muitas coisas, né, que antes eu não comia e agora eu já como, já acho uma delícia.
Mas é. E é isso, é você não ficar preso aos industrializados, que vão pesar na conta, né, no fim do mês. E também os industrializados têm toda aquela questão, né, de terem conservantes, né, de serem ultraprocessados alguns, né? Então a gente também tem que tomar cuidado com isso. Às vezes a praticidade, né, tem seu preço, né? Exatamente, né? E aí eu observo muito isso, né? As pessoas com aquele hábito, né, de que precisam consumir carnes, e às vezes não conseguem comprar carne e acabam indo para esses alimentos embutidos, né, que são muito mais baratos. Mas por que que eles são tão baratos, né? A gente já parou para pensar, né, nisso? Por que Os tão restos da baratos? indústria. Exatamente, né? E ali a gente tem um valor nutricional bem baixo, né? A qualidade nutricional desses alimentos é muito inferior. Não vale a pena. Não vale a pena. E fazem mal pra gente também, né? Tem uns que eles fazem tão mal quanto cigarro, né? Já saiu, né? É o Inca, né? Ele colocou, carnes processadas na lista de alimentos carcinogênicos, né? E ali as carnes processadas, a gente tem o presunto, que tá aí no café da manhã de muita gente. É um alimento processado, é um embutido, né? Salames, linguiças, salsichas, cachorro-quente, comida de criança. Por quê? Né? Por quê? Loucura, né? Eu gostava Né? tanto de salsicha. Nuggets, esses alimentos super processados. E é o que a gente dá para as crianças comerem, né? Que coisa. Exatamente. Tem que repensar tudo isso, galera. Vamos repensar, porque tá complicado. Essa semana, não, foi ali perto do Dia das Crianças. Eu tava com saudade de comer cachorro-quente. Aí eu fiz um de cenoura. Ai, gente, que delícia que ficou! Porque você bota Olha. molho, né? Bota ali a batatinha palha. Gente, fica igualzinho. Não, e quando eu virei vegetariana, né, aí vendo as receitas, assim, eu olhei, ah, gente, nada a ver. Cenoura. Ah, então já foram longe demais. Esses A gente veganos fica com estão esse indo preconceito. longe demais. Só que aí eu tava, realmente, um dia eu tava com muita vontade e falei, ah, o que custa tentar, né? Eu sempre falo, gente, vamos experimentar, né? Vamos Não pode falar que você experimentar. não gosta se você nunca experimentou. E Verdade. realmente, eu amei. E olha que Fica eu muito gostoso. não gosto muito de cenoura cozida. Eu gosto de cenoura crua. Mas, gente, o molho. Porque o cachorro-quente é o molho. Só É de o você molho. fazer o molho já é cheiro de cachorro-quente. Tá, seu cérebro, bum, cachorro-quente. Né? Exato. E aí, eu até fiquei assim, né? Serve como uma reflexão, né? Porque eu mesmo, eu tinha um preconceito contra a cenoura no cachorro quente. E assim, que eu criei por hábitos, né? Assim, ah, caraca, nada a ver, né? Mas tem tudo a ver. É muito gostoso, eu amo. Eu também me surpreendi. Também, mesma coisa que Também. você. Tinha lá o meu preconceito, e quando eu comi, eu falei: gente, cachorro quente, que Por que que eu não comi antes? delícia! Por que que eu não fui educada comendo cachorro quente? Exatamente. Meu Deus do céu! Mas agora a gente passa pra frente, né? Essa boa É. nova, gente. Pode comer cachorro quente, Sandra, que é bom. Tá aprovado. Tá aprovado. E aí, para finalizar, estamos chegando ao fim da nossa live maravilhosa, nossa conversa muito boa. Dá aqui uma dica, mais uma, né, que você já deu várias. A dica da Nutri para quem está no processo de transição. Olha, para quem está em transição, eu recomendo buscar referências, né, confiáveis. Tem no Instagram, a gente tem muita gente bacana. Compartilhando experiências, compartilhando informações verdadeiras,
Tem até um perfil que é Médicos Vegetarianos, ali reúne vários médicos que são vegetarianos, desmistificando muitas coisas do universo vegano, da alimentação vegetariana. Livros, Alimentação Sem Carne, Virei Vegetariano e Agora, do Dr. Eric. Legal. Assim que acabar a live, eu compartilho com vocês, até nos stories, tá? Ah, Para vocês bacana. tirarem Tô anotando print. tudo aqui. Tá? Porque são leituras muito legais e confiáveis, né? Respeitar o seu processo, eu acho que é muito importante, fazer o que você consegue fazer, né? Não se comparar. Tem pessoas que ficam vegetarianas por anos, tem pessoas que já vão para o veganismo de cara. Isso é indiferente. Respeitar o seu processo, não se cobrar tanto, estar. Quando você está em transição, eu acho muito interessante. Sempre ter uma comidinha na bolsa, um amendoinzinho, uma banana, uma castanha, uma bananada, né? Uma paçoca que salva os vegetarianos, né? Paçoca, amo. Gente, E paçoca, bananadas, tem umas bananadas sem açúcar, que é pura banana, sim, gente, é uma aquela delícia. grandona, né? Ai, eu amo também. Assim, não só vegetarianos, né? Todo mundo, a gente sempre tem que ter alguma coisinha na bolsa, né? Porque você fica à mercê do que tu encontra na rua, às vezes, na hora da fome. Enfim, mas para as pessoas em transição, não fica ligando para o que as pessoas estão falando. Ai, tem muita piadinha, né? Desconfiança. Então, eu acho legal você procurar. Você pode procurar informações, né, aí na internet, que agora é o mundo, mas procurar também um acompanhamento nutricional é muito importante, até para te dar segurança. Porque às vezes o que que acontece? Talvez a tua alimentação já não era boa, e talvez você já tinha algumas deficiências. E aí, virando vegetariano, às vezes as pessoas, ah, tô com deficiência porque eu virei vegetariano. Não, você já tava, mas você não tava acompanhando, né? Então acho legal você procurar um acompanhamento. E outra, o que que acontece? Quando você tá ali com um profissional que tá te acompanhando, o que o pessoal fala que tá desnutrido, tá isso, vai passar aqui e vai sair ali, entendeu? Você tá seguro do que você tá fazendo, te dá uma segurança, né? Com certeza. E você acaba sendo um exemplo, né? Muita gente acaba levando muita gente com isso, né? Quando você tá seguro de si. Até família, amigos, né? Vem a diferença, né, na tua vida, na saúde, e acabam querendo embarcar nesse caminho também. Verdade. A gente, sem querer, a gente acaba influenciando as pessoas, né? Eu não fico tentando veganizar ninguém, imagina. Mas as pessoas, por exemplo, eu faço comida para mim e todo mundo experimenta, né? Todo mundo acha gostoso. E aí, indiretamente, você vai, né, influenciando, você vai melhorando os hábitos, né, das pessoas ao seu redor, né? Quando você vai num lugar que você leva um prato vegano, todo mundo consome e fala: "Nossa, que delícia, não sabia que dava para ser tão gostoso, não sabia que dava para comer desse Exatamente. jeito", né? E aí as pessoas falam, eu me surpreendi muito assim com depoimentos de pessoas que falam assim: "Nossa, você me inspirou, porque eu vi você parando de comer carne e, né, e seguindo ali assim, a sua dieta, né, e seguindo e persistindo no seu propósito, e isso me motivou também a mudar, e isso me, né, eu me senti inspirada por você". Eu falei: "Gente, que louvor!"
Às vezes a gente nem imagina, né, que tem pessoas que se inspiram na gente, né? Que a gente vira E mesmo. acontece muito. Mas é É isso, exatamente né? isso. Às vezes, o que que acontece? A gente. Às vezes não é nem veganizar ninguém, né? Mas mostrar que ali você pode comer um quibe de abóbora quando não tem uma carne moída, um quibe de berinjela, né? Quando não tem uma carne. É mostrar que existem outras opções, né? Que a gente não é uma coisa fechada, né? A gente É pode que a gente não ter ali vive só uma de soja gama. também, né? Sim. Que o Verdade. povo acha que a gente vive só comendo soja, gente. Não é verdade. A gente não Soja come e só soja. alface. Ai, Lari, muitíssimo obrigada pela sua contribuição, Imagina. sua participação aqui foi maravilhosa, incrível. Ai, Aprendemos eu muito com amei. você. Ah, faremos outras, faremos, né? Por favor. Obrigada, Lari. E aí eu vou convidar vocês, gente, para o próximo episódio do podcast Desenrola Veg, que vai ser na terça-feira no YouTube e no Spotify. Tá ótimo, tá maravilhoso, gente. Ah, Tô amando essa nova versão. obrigada. Ah, Um vou tirar um print beijo. aqui para a gente postar. Vamos. Peraí, que a pessoa tem que achar a posição certa. Foi? Não Gente, eu tô me tremendo toda, não tô conseguindo dar o print, peraí. Ah, agora foi. foi. Ai, obrigada, Lari. E Então, até até a a próxima. próxima. Bom, boa Tchau, tchau. sexta, né? Um bom dia. Bom fim Beijo. de semana, gente. Tchau, tchau. Tchau, bom feriado. É. Eu estou tentando encerrar a live. Como é que encerra a live, gente? Cadê? Acho que deu pane aqui, eu não tô conseguindo encerrar a live. Instagram, me ajude a encerrar a live. Será que já encerrou? Eu não tô sabendo. Gente, que loucura. Tô aqui travada na live. Travou tudo aqui, gente. E agora?